Tanto que uma rotovidinha aí na obra, galera. Andar rebocado sempre na frente aqui agora. Então ajeitando ali a massa. Bom dia aí pra quem tá assistindo nossos vídeos aí, ó. Vou mostrar aqui as casas aqui como é que tá ficando. Aí. Tá quebrando, né? De botar as tomadas aí. Fazer. Aqui vai ter um balcãozinho aí, depois não tá fazendo só. Depois que fizer o pisinho aí. Depois que rebocar a frente lá, ficou faltando uns cabezinhos aí pra fazer a frente. Tá mostrando a frente na frente aí. Olha o banheirão aí, ó. Tá rebocando a frente aqui. Depois tá terminando a coluna aí. Tô terminando os tijolinhos pra depois tá terminando a coluna. Aí, ó. Rebocar essa frentezinha aqui, depois tá fazendo os biribitinhos aí. Se der tempo hoje eu faço eles aí, menos da frente aí pra fazer os acabamentos aí. Agora tá retirando aqui a massa. A razão tá fazendo esse tijolo aí, ó. Tem uma chapada já, ó. Na altura aqui, enchi esse ladozinho aqui. Cortei esse ladozinho aqui já. Desempenar ele aí. Tá faltando cortar. Comecei a rebocar aí, ó. Reboca esse ladinho já. Comecei aqui já. Cheio aqui pra depois tá cortando aí. Reboquei aqui já. Rebocadozinho aqui já na frente, olha. Mãe já secou. Aí, ó. Rebocadozinho aí, ó. Tá achar o piscando de casa aí pra tá rebocando aí. Aí galera que gostou, deixa o joinha aí. Achar o piscado. Essa paredezinha aí, ó. Pensando que os trabalhos por dentro de casa. Só esperando que o café amasse aqui. Oi! Terminando de fazer a massa minha. O reboco já tá secozinho, ó. Mas já tá terminando a colunazinha aí. Os tijolos já tão secos aqui já. Tem outro saco lá já. Aí já dá na altura certa já. Tá fazendo aí o coluninha aí. Mais tarde eu vou dar uma chapiscadinha ali por dentro. Enquanto esse tiro só aqui. Mais tarde.
3.000, vou começar a fiar a colunazinha aí, ó. Faltando 7 fiadinhas. Começa aí, dá uma chapiscazinha aqui, marca aqui onde vai passar a energiazinha aí, ó. A energia vai continuar pra ali. Pra ali vai ter um balcãozinho americano com uma cozinha, que aqui vai ter um. Tá quebrando aí, ó. A energia. Vou colocar energia, não vou colocar energia aqui não. Só colocar os sanduíches aí. Deixar acostumadinha no ponto aí. Enquanto quer fazer a instalação da carro, trabalho com a instalação. A gente vai subir pra lá. E aí tem uma arzinha de parede ali. Eu não sei se ela vai querer colocar energia lá. Vou estar vendo com ela aí. Vai me marcar aí. Tô adiantando aqui pra eu chapar buscar essa paredezinha e já tá ajeitadinha aí pra ficar no ponto de rebocar amanhã. Onde a energia vai subir lá, já deixei um buraco assim na vírgula pra não tá cortando. Tá só. Aí, ó. A energia vai subir lá, pô. Tô vendo lá que ela vai passar por cima, né, gente? Tá fazendo, mas mostrando vocês aí, ó. Já dei uma chapiscadazinha aí, ó. Tô chegando ali no canto já. Marquei aqui, ó. Canaçãozinha aqui pra tá quebrando. Aqui é o canozinho que desce pro chuveiro, que é o central. Ele desce ali. Aí desce até embaixo e ele volta aqui pro chuveiro. Esse daqui é pra piazinha aí, lavar as mãos. Ele quer ficar o vaso desse lado. Ele vai ficar partindo do chuveiro aí pra tomar banho. Pode adiantar, eu tava mostrando uma raia. O braço adiantado aqui é na colunzinha agora. Calçar os pregos e botei no nívelzinho aí. Aí, ó, tá no nívelzinho já. Só tá colocando a massa aí o tijolo. Até ficar a altura certinha assim. Certo da forma, já é a medida certa aí, ó. Vou pegar uma base, por exemplo, só. A massa um pouco mole, nem mole demais, nem duro demais. Quando tá batendo em cima, o tijolo tá descendo.
vocês verem aí. Tirar os pregos aqui do lado. Aqui. Fica metade fora. Arranca um pouquinho aqui e puxa. Do outro lado mesmo jeito. Ó. Tá subindo aqui. Ó. Fica bem grudadozinho. É só colocar os pregos de novo aí, ó. Colocar o prego aqui. Só botar nesse quadro e continuar aí. Pesa a calça, o cara vai calçando aqui a altura certa. Ficar nesse quadrozinho. O quadro já tá no nível, né? Passar um buchezinho molhado aí com o resto do acabamento aí. Prego de carvão enfiado numa tábua aí, deixando um espacinho na medidazinha certa. Aí, ó. Botou ainda um. Tá indo um furozinho ainda aí. Tá um tijolinho aí, quer dizer. Pra me colocar ali, porque ficou falta na tela isso. Às vezes eu vou colocar um ferrozinho aí pra tá segurando a linha que vem dali. Aí, ó, como é que ficou aí, ó. Ficou faltando só um tijolinho aí. Essa altura aí que vou deixar aí pra fazer o alpenzinho, o puxadozinho aí, ó.